McDonald's. Como é o nome do nosso projeto? Gafanhotos, vilões ou mocinhos? Por que nós escolhemos esse assunto? Por causa da música. E como é a música? Um atrás do outro, que nem um gafanhoto. É Samuel. Quais são os alimentos prediletos dos gafanhotos? Os gafanhotos servem de alimento para os? Louva a Deus. E lagarto, e sapo, rato. Agora mostra para mim onde que está o gafanhoto e o louva a Deus. Ah. O gafanhoto tá aqui e o louva-a-Deus tá aqui. O gafanhoto é aquele dali e o louva-a-Deus é esse. E o grilo esperança é esse. Os gafanhotos só fazem mal ao meio ambiente? Não. Por que não?